Você vai ver na edição de hoje o 7 de setembro em algumas cidades das regiões Leste e Nordeste. Além do desfile cívico, Teófilo Otoni comemorou mais um ano de existência. No Vale do Aço, Parque Ipanema lotado. Em Governador Valadares, Avenida Minas Gerais tomada pelas cores verde e amarela. Mas nem tudo no feriado foi festa. Como a gente viu o Elvert falando, em Manhuaçu, policial penal é suspeito de matar dois presos e ferir outros dois dentro do presídio da cidade. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record. MG Record.